Olá malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Olá, malta. Não sabemos se estão a reconhecer este lugar, mas quem viu os vídeos da transformação da nossa carrinha, estamos aqui de volta, passados 4 anos, É verdade. para Foi em fazer 2018, em 2018, estamos agora em 2022, em fevereiro, e pronto, estamos aqui para fazer um mega upgrade, ou mega upgrade não, não é? Não um é pequeno upgrade assim. à Sim, carrinha. não é mega. Não vamos alterar a carrinha toda, vamos só acrescentar uma coisa que nos faz bastante falta e que por acaso comprámos há um ano atrás, só que Sim, ainda já não foi há um ano atrás. instalámos. Nós, entretanto, fomos para a Holanda e tinha-nos dado imenso jeito, É verdade. mas pronto, finalmente vamos agora instalar, agora é que temos tempo, vamos instalar um aquecimento para a carrinha, e vamos-vos mostrar tudo, tudo passo a passo, todas as peças e como é que se instala. E no nosso caso, que ainda é mais difícil, a carrinha já está transformada e vamos Exato. ter que adicionar. Se for uma carrinha que vocês já estão agora a transformar, é muito mais fácil adaptar do que se já estiver terminada. Sim, por isso é que aconselhamos fazerem isto na transformação, em vez de estarem a fazer isto como nós, agora, Depois. depois da carrinha estar É sempre mais transformada. difícil. Vamos então. Fiquem acompanhados. No time to waste, 'cause my time is now. Esta caixa já está aberta, nós já abrimos, entretanto já comprámos há um ano, como a Andrea disse. Nós decidimos comprar um dos populares aquecimentos a diesel, vindos da China. São bastante baratos, andam entre os 100 e 200 euros. No nosso caso foi de 2 kW, pode ser de 3, 5 e 8. De 2 kW, pelo que percebemos na internet, é o suficiente para a nossa carrinha. Aquece um bocadinho menos rápido, mas acaba por ser mais pequeno, mais compacto. Também gasta um bocadinho menos de energia elétrica ao iniciar e também menos combustível. Este também é só um aquecimento a ar, não aquece a água. Eu não sei se há aquecimentos, aquecedores vindos da China que aquecem água também, mas para o nosso caso é só ar. E pronto, tem este tanque para o diesel, portanto para o gasóleo. Portanto, este é o aparelho, este é o 2 kW, é bastante compacto. Pronto, depois temos aqui uma caixa com diversos acessórios. Este aqui é o tubo que vem do tanque de combustível para o aparelho, portanto para o aquecedor. Aqui é um displayzinho para depois regularmos a temperatura e ligarmos. Aqui com um controle remoto. Esta é a saída de ar quente para a divisão, portanto para a carrinha. E esta é a saída de ar depois da combustão, portanto ar sujo, entre aspas, sair do aparelho e depois para baixo da carrinha ou para onde seja o exterior. Portanto, nós não chegámos a dizer, mas vamos fixar este aparelho ao nosso chão e depois fazer um buraco no chão da carrinha, e é para lá que é de lá que vem o ar de entrada e para lá que vai o ar de saída. Esta é a bomba de diesel, portanto gasóleo. Este é um filtro de ar de entrada. Este é o tubo de escape dos gases de combustão e que vai ser instalado lá em baixo, neste tubo aqui. Este é para o ar de entrada. Portanto, este é para a saída, este é para a entrada, que vem aqui por baixo, os dois. Depois vem com duas, mas nós só vamos utilizar uma. Portanto, é para o ar quente, que vai para o interior da carrinha. Mas se quiserem instalar, por exemplo, duas entradas de ar quente para a carrinha, uma para a parte da frente e outra para a parte de trás, por exemplo, tem aqui um T, mas tem que comprar mais tubo. Ou então cortar este, mas já acho que já não há muito aqui disponível. Depois isto são... É a parte elétrica. Este aparelho é 12 volts, ele só precisa de energia elétrica para iniciar, e quanto maior o aparelho, mais energia elétrica necessita iniciar. Portanto, vocês têm que ter cuidado se tiverem pouca energia elétrica disponível ou se não tiverem uma carrinha que tenha painéis solares ou assim, se calhar têm que ligar a carrinha para ter essa energia elétrica disponível. Aqui há uma série de acessórios, desde abraçadeiras, parafusos. Tem E tem aqui o filtro. Isto é um filtro de diesel, portanto, para montar antes da bomba. No final, depois ainda vem esta placa, que é para montar no chão, assim. Como isto vai... vamos furar o chão e isto vai ficar lá. Esta placa é para meter assim por baixo. Vimos que esta opção era melhor, mandámos vir de Inglaterra e custou-nos bastante. Mas se vocês conseguirem fazer em Portugal, mandarem irem ao serralheiro, se calhar até saem melhor. Nós vamos meter o link, se quiserem, de todos os equipamentos, vai estar no link da descrição, e são links de afiliado, portanto ajudam-nos também se comprarem através desse link. E se terem qualquer dúvida, também metam nos comentários ou mandam-nos mensagem. Ok, este é basicamente o esquema aqui do aquecimento. Portanto, falta a parte elétrica, mas é só para vocês perceberem todas as tubagens. Portanto, aqui está o aquecedor, esta é a saída de ar quente, que depois tem esta saída aqui. Depois temos esta tubagem, que
que vai ser o gás de combustão de saída. Depois temos aqui o tubo de combustível, bomba, filtro da bomba. Temos que ir cortando este tubo que vem aqui, para unir aqui e aqui, e aqui, aqui. Este tubo aqui vai estar dentro do tanque, este vai ser o tanque de diesel, portanto de gasóleo. E depois aqui é a tubagem de ar puro, ou ar de cá de fora, para depois entrar dentro do aquecedor, que tem também aqui um filtro de ar. Portanto, o ar vem daqui, faz aqui a combustão, com o combustível que vem aqui da bomba, que sai daqui o gás de combustão para fora da carrinha, e o ar quente sem gás de combustão para dentro da carrinha. Só não esquecemos de referir que vocês, em vez de conectarem este tanque, que vem já com o kit, vocês podem ligar ao tanque de combustível da carrinha. No nosso caso era mais complicado, porque o tanque está lá à frente, mas se tiverem carrinhas pequenas ou se estiverem a fazer isto logo no início da transformação, também podem fazer dessa maneira. É, malta, como era de esperar, vai ser complicado instalar. Ainda não temos bem a certeza de onde vamos instalar, mas achamos que a posição do equipamento vai ser aqui, mais ou menos. Portanto, aqui vai ser complicado explicar-vos tudo, mas, por exemplo, aqui deste lado não dá, porque temos todo o material elétrico aqui. Portanto, deste lado não dá para montar, seria apenas deste lado que dá. Aqui temos a sanita, ali temos cabine de duche, portanto aqui deste lado está tudo ocupado, então a única opção será instalar aqui, a não ser que seja aqui para o meio, mas não queremos ocupar este espaço, porque este espaço é de arrumação aqui. Aqui é a zona atrás da carrinha, portanto, tudo o que está dentro deste contraplacado é material elétrico, e ali também é material elétrico, portanto aqui também não dá. Portanto, a única opção seria ali ao fundo, que era o melhor, que é onde ocupa menos espaço. Só que o problema é que por baixo da carrinha, nós já tivemos a ver, aqui por baixo da carrinha temos isto aqui, portanto não dá mesmo para instalar. Então tem de ir mais para o meio, e tem de ser aqui nesta zona que vai ser feito o furo dos tubos de entrada de ar e do ar da combustão, que deverá ser então ali a posição final. Ainda pensámos em instalar aqui, mas aqui depois não podemos, perdemos toda esta área de arrumação, que é onde está aquele tanque de água de duche, que metemos aqui. Então, se metemos aqui o aquecimento, perdemos toda esta zona de arrumação. Aqui é a mesma coisa, perdemos todo o espaço de arrumação, porque não conseguimos tirar nada. Então seria a única opção. E vamos ver se resulta, porque nós temos muitos cabos elétricos a passar por baixo do chão, e nós pensamos que ali passam todos os que vão para a zona da cozinha, para a zona da cabine de duche. Então, vamos ver. Já passou uma hora e, entretanto, ainda estamos a decidir onde vamos montar. O problema de ter este tipo de transformação depois da... ou ter este tipo de upgrade depois da carrinha estar transformada é que fica... há muito pouco espaço limitado para um furo no chão, e também muitas das coisas já não nos lembramos. Portanto, vamos ter que arrancar aqui o chão e perceber onde é que está a passar os cabos elétricos, que é o mais importante, porque nós vamos ter que fazer um furo deste tamanhão. Mas está bem de longe do que nós estávamos a dizer. Bem, malta, nós temos uma caga que vocês nem imaginam. Acertámos no buraco à primeira. Estão a ver, este vai ser o círculo que nós vamos fazer, e não bate em lado nenhum. Temos ali temos aqui dois parafusos aqui deste lado, quer dizer que estão aqui barrotes. E temos também uma chapa ali em cima. E temos esta chapa que é mais rija, mas ele cabe na perfeição. Acertámos mesmo aqui no sítio. E tem esta chapa e tem esta aqui. Exatamente. Que é o L. Temos também outro problema, que esta broca craniana é de madeira. Não conseguimos encontrar uma de metal, quer dizer, conseguimos, mas custava uns 30 ou 40 euros só para fazer um furo. Então vamos experimentar primeiro com esta de madeira, que são bem mais baratas. Temos também uma limitação de altura, porque isto é o chão. Mas agora não sei onde é que está o furo. Ah, não dá, temos que começar de baixo. Olha lá, eu não consigo ver onde é que eu estou a furar. Já tivemos que ir buscar os óculos de proteção, que o Luís vai começar a furar por baixo e ainda leva com tudo na cara. Eu quero levar com umas limalhas de ferro no meu olho. Mas como é que está o look? Look 2022.
Só te falta a máscara. Bom dia, Nacho. Vamos começar com as obras? Queres ir já para a carrinha, Nacho? Ah. Aí vai, ó. Pronto. Ficas aí? Bom dia, malta. Já estamos no dia a seguir e ainda não conseguimos fazer o buraco na chapa. Portanto, como nós tínhamos dito, nós vamos utilizar esta peça aqui. O que não é mandatório, a peça original que vem com o aquecedor, com o aquecimento, é só uma chapa, mas nós decidimos ter esta aqui para proteger melhor as tubagens. E também esquecemos de dizer, mas há uma versão mais curta, portanto não tão alta, nós é que temos um isolamento aqui no chão de 5 ou 6 cm, mas se não tiverem tanto isolamento no chão podem comprar uma versão mais barata, ou então mandar fazer no serralheiro uma mais curta. E pronto, o que nós conseguimos fazer foi fazer um buraco do diâmetro de 100 mm. Portanto, nós tínhamos uma broca craniana de madeira de 125, não conseguimos encontrar uma de metal. Na verdade conseguimos, mas foi na Holanda, mas era 30 ou 40 euros e apenas para fazer um furo decidimos tentar de outra maneira, fazendo com uma serra tic-tic ou com a broca craniana de madeira. A broca craniana de madeira não resultou mesmo, estragou até, e então decidimos fazer com uma broca de 100 mm. E agora vamos com o tico-tico tentar alargar um bocado o buraco. Já temos ali um buraco de 100 mm, mas ainda nos falta fazer o buraco de 120. Aqui está o buraco que temos neste momento, mas ainda não temos na chapa, temos só aqui no isolamento. E hoje o trabalho agora da manhã vai ser alargar o buraco e tentar fazer o buraco na chapa. Se fôssemos a fazer isto de novo e estivéssemos na Holanda, tínhamos comprado a broca craniana por 30 ou 40 euros para nos poupar todo este trabalho. Mas pronto, é agora a situação que temos e vamos ter que resolvê-la o mais depressa possível. Buraco e ali o acesso acessório já cabe todo, só faltou o buraco na chapa. É, não está muito bonito, mas isto também vai ficar assim tapado, portanto não faz mal. Yeah, tivemos um bocado de azar só, porque ali do outro lado também há outro barrote, ou seja, isto está mesmo ali no cantinho dos dois barrotes. Aqui dá para ver, tem este barrote aqui e tem este aqui. Nós já sabíamos que este existia, mas só conseguimos ver este quando furámos, portanto. Yeah, então eu estive aqui com uma broca craniana mais pequena a alargar este buraco aqui desta parte, por isso é que não está assim um buraco perfeito. E a Andrea esteve agora aqui a lixar o isolamento e ali ao furo, ali ao centro do buraco. E pronto, agora vamos à parte difícil. Esta parte, pronto, só durou um dia e meio. Não, um dia até agora. Meu Deus. Quer furar a chapa? Vocês não sabem. Arranjem uma broca craniana de metal. Vocês não sabem, se calhar, mas connosco nunca nada é a primeira. Sim, vejam os vídeos da transformação. Nós aqui nada é bonito. Há outros vídeos de transformação que aquilo parece tudo feito em 20 minutos. Os nossos nunca prolongam-se. Já fizemos 4 furos. Fizemos aqui estes 4. Como podem ver, está um bocado descentrado do primeiro que nós fizemos, que é aquele que está ali no meio. Só que não faz mal, até é bom, porque assim ele fica mais para cá, não fica aqui tão encostado. Agora, como nós não temos broca de craniana de metal, vamos fazer vários furinhos à volta, por cima, iguais aos que fizemos aqui agora, e depois tentar com o tico-tico fazer o círculo. Não vai ficar perfeito, mas é o que temos. Saí de emergência. Entretanto já é quase de noite, importante referir. Nós não dissemos mais nada, mas tentámos aqui uma série de alternativas e a última foi fazer furos com uma broca grande. E então agora o nosso está furo, muito feio. Yeah, o nosso está furo parece ali que foi baleado. Espera, vou mostrar. Pronto, esta é a realidade agora do nosso furo. Acho que dá para ver aqui. Pronto, não conseguimos passar disto, porque é muito difícil aceder, tanto da parte de baixo como da parte de cima, portanto... Yeah, e tivemos várias ideias, com o tico-tico, etc. Lá em baixo, aqui em cima o tico-tico não dá porque a serra era muito curta, yeah. E lá em baixo o espaço é muito pequeno. Entretanto saímos e fomos à procura de ferramentas para finalmente então
tentar comprar uma broca craniana de 125mm. Espera. Encontramos. Espera. Ah, ok. Só que ninguém tem este tipo de broca tão grande disponível. Então tem que se mandar vir e então ia demorar mais 2 ou 3 semanas. E nós queríamos tentar terminar agora. Isto agora. Aqui. E pronto, entretanto eu lembrei-me que pode haver serras de tico-tico mais compridas que consigamos furar a partir daqui da carrinha. Porque já só nos falta 1 cm assim. Sim. E entretanto era o que a André estava a mostrar, os spoilers já foram. Encontramos uma assim, que é muito mais comprida daquela que nós temos. Sim, a outra é para ir só até aqui. Sim. E é para metade, portanto agora a partir de cima conseguimos, através já dos buracos que estão feitos, conseguimos fazer o círculo mais ou menos perfeito. Pensamos nós, entretanto os problemas vão sempre surgindo, porque não nos lembramos deles às vezes, mas pronto, agora estamos confiantes que poderá ser agora. Depois de buracar a carrinha toda. Ao final do segundo dia, vamos conseguir fazer o buraco. Sim, isto tudo, nós ainda nem começámos a instalação, isto é só o furo que ainda nós estamos a fazer. Yeah. Se há alguma coisa a aprenderem connosco, é arranjem a ferramenta certa. Não poupem porque acabam por gastar mais. Nós estamos aqui também a pagar para estar aqui e acabamos, o preço que estamos aqui a pagar pelos dias a mais que estamos a trabalhar. Já tínhamos comprado uma broca, já tínhamos feito o furo, já tínhamos feito quase a instalação toda. E não é só o dinheiro, é também o tempo que gasta. Né? Exato, bem. Tá? Finalmente! Oh, nem a sair, nem todo cortado. Esta carrinha é resistente. Isto é aço da melhor qualidade. Oh, não? Está ainda pendurado. Temos a nossa chapa cortada, olha para isto. Onde é que vamos pendurar isto? Fica ali bem na parede. Malta, antes de avançarmos com alguma coisa, vou lixar o que já está aqui feito e vou passar tinta, aquelas tintas anti-ferrugem, e pronto, vamos passar em todos os sítios que é necessário para não ganhar ferrugem, lixar muito bem. Depois também vai ser necessário pôr um silicone resistente ao calor, porque este metal vai aquecer. Ok, vamos agora fazer a instalação no tanque. Portanto, eles vêm com 2 sistemas, vem este, nós pensamos que este seja para quem queira instalar diretamente no tanque de combustível da carrinha. Nós não vamos fazer isso, portanto não vamos utilizar esta peça e vamos utilizar esta aqui. É o que vai estar dentro do tanque e tem aqui uma borracha, nós já enfiamos aqui dentro e o objetivo vai ser enfiar esta peça cá dentro. Vamos fazer o furo aqui nesta zona, que é assim mais lisa e está depois da curva, e ele tem de ficar 2,5 cm acima da base, que é onde normalmente se concentram as impurezas do gasóleo. Portanto, vamos fazer aqui o furo. Ok, vou enfiar aqui este fio elétrico, mas vocês podem arranjar um arame ou qualquer coisa. Vou enfiar aqui pela entrada deste furo, passar aqui por dentro, e tem aqui este anel de borracha, o anel vedante, e agora puxar. Vamos fixar agora o tanque, ali na zona onde temos a sanita. O tanque vem aqui com zonas preparadas para furos, e já passámos o tubo que vai conectar aqui à bomba por ali, porque o tanque vai ficar de um lado e a bomba vai ficar do outro. Então, malta, entretanto são 10 da noite. Estou aqui ainda a fazer algumas coisas, que é para amanhã ali estar semi-preparado. Nós vamos ter que pôr silicone aqui nesta peçazinha. Vou aqui pôr silicone por baixo e à volta e etc. Basicamente barrar isto tudo com silicone, que é para quando isto aquecer, não, como está em contacto com a madeira, não aquecer a madeira também, porque pode queimar, pode, enfim, madeira é um produto inflamável, não é? Não convém pegar fogo. E pronto, para proteção vou usar este silicone. Este é aqui diz que é massa refratária para altas temperaturas. E depois também vou fazer
vou fazer a mesma coisa, mas na carrinha. Ontem a André andou aqui a meter silicone nesta peça e também no buraco que temos na carrinha. E entretanto já secou e criou esta película dura, portanto não é como um silicone normal que fica assim uma massa mais esponjosa, este aqui criou uma película mesmo dura que deverá ser resistente então ao calor, assim o esperemos, porque o único problema será este tubo aqui que vem os gastos de combustão e deverá vir a uma temperatura mais elevada e ali entra um bocado em contacto com o metal, tanto nesta peça como na outra. Mas deverá ser resistente e não deveremos ter problemas, porque há a malta a ter às vezes o chão um bocado chamuscado. Fica assim meio queimado. Meio queimado, sim. Do calor, é normal, mas em princípio com isto não irá... Não irá aquecer tanto. Portanto, aqui na carrinha ficou assim. A André aplicou sobre esta parte aqui que era contraplacada, que é chão. E também selou todo o buraco à volta. Estamos agora aqui a meter estes parafusos. Portanto, é rosca de ambos os lados. Enfim, aqui nestes quatro buracos e depois quando nós metemos esta placa estão aí os quatro furos. Esta é a placa original que vem com o equipamento ou com o kit e também estão aqui esses furos. Importante não retirar este plástico aqui, portanto isto é um selante também para retardar o calor ou para que o chão não aqueça tanto. Já começamos também aqui a planear as tubagens que vão lá para baixo, portanto já conectámos aqui o exaustor, ou como é que chama isto aqui, o escape aqui ao tubo, depois vamos ter que lá em baixo apertar com a abraçadeira aqui. Este vai ser o suporte para prender lá em baixo a estrutura da carrinha e este lado aqui vai entrar aqui, mas já vamos montar tudo. Entretanto o outro tubo também já montamos aqui o filtro de ar, portanto é apenas em enroscar, ele tem ali uma rosca ali dentro, é bastante fácil. Este tubo já testámos aqui, é difícil de empurrar, tem que se fazer um bocado de pressão. Este aqui entra bastante bem. Ficámos sem bateria, mas basicamente o que fizemos foi apertar com o roquete. Com este roquete apertei estes aqui, que já estão bem presos. Bem com a porca. Pronto, bastante simples até agora. Tem que ser ali um roquete muito, muito pequenino para caber ali. Este é o nosso polvo, portanto ele está virado ao contrário, não é? Imaginem. Posso virar? Portanto, o chão. Não, não. Assim. A bomba pode ser montada fora da carrinha ou dentro da carrinha. Eles até recomendam que a bomba esteja abaixo do aquecedor. Mas nós o que temos visto é as pessoas metem todas dentro da carrinha e nós também preferimos que esteja dentro da carrinha. Apesar de fazer algum barulho, também não queremos que a bomba esteja a fazer barulho exterior. E também está mais protegida dentro da carrinha e também a montagem também é mais fácil. Mas já vamos mostrar tudo sobre a montagem da bomba. Vamos agora enfiar aqui o polvo lá dentro. De baixo é assim a instalação. Não nos falta fixar os tubos. Este tubo verde do combustível vem daqui deste lado, deste buraco. Portanto, vamos ter que passá-lo outra vez para lá para ligar a bomba. Já cortei o tubo de gasóleo que vai ter aqui a bomba. Esta é a saída da bomba, esta que tem aqui esta entrada elétrica. E agora vou fixá-la aqui a esta parede e vai ficar fixa ao barrote. Portanto, temos aqui um barrote deste lado e fica bem suportada. Mas aqui deste lado da parede. Para cortar, cortamos com um X-ato. Para ficar um corte mais limpo, com o alicate de corte ele vai acabar por dobrar e não convém aqui haver dobras neste tubo. Esta é a entrada da bomba, que vem do tanque para a bomba. Eles vêm aqui com estas peças de plástico para proteger. Eu acho que vem com gasóleo lá dentro, que é para lubrificar. Enfiar o tubo até ao final estava muito complicado, porque ele estava mesmo apertado, então fui buscar um secador. Aqueci aqui o tubo e ele dilatou o suficiente para conseguir empurrar até ao final. E agora com esta abraçadeira já está no sítio certo e já está bem preso.
Ai! Portanto, a começar por aqui, a única coisa que se vê é o escape. E esta é uma das coisas que nós gostávamos de ter arranjado outro sítio, porque o escape, como vocês estão a ver, está virado para este lado. E ele devia estar como este, que está virado para este lado, porque na estrada, não é? Vem entrando a poeira assim, nesta direção, e pode entrar dentro do escape. Pá, foi muito difícil encontrar um sítio onde prender, porque conseguimos prender esta parte da carrinha. O tubo passa por aqui, também prendemos aqui, para ele ficar bem seguro, com uma abraçadeira metálica. Isto foi o que o Luís esteve a fazer. Eu estive a instalar a bomba. Ela tem que estar assim num certo ângulo, acho que é 30 graus. Tenho que ter isso em atenção. E ela está suspensa só assim com esta parte de borracha que já vem com o kit. Assim fica bem seguro e ele fica suspenso, porque quando a bomba está ligada, ela faz tipo um género de tac, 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 tac. E se tiver encostado alguma coisa, vai fazer muito barulho. Então, para evitar muito barulho, tem que estar assim meio suspensa. E tem que estar neste ângulo, é muito importante. Pronto, aquele tubo que vocês veem ali, nós só prendemos com uma abraçadeira de plástico, daquelas que dá para colar à parede, e vai ter lá baixo. E depois, outra coisa importante, é este filtro do diesel. Este filtro tem que estar entre a bomba e o tanque, está bem? E esta parte azul tem que estar virada para a bomba. Portanto, ele tem uma direção específica e tem que estar nesta posição entre a bomba e o tanque, é muito importante. E pronto, basta fazer a ligação até ao filtro e do filtro depois temos um buraco ali que vai para este lado e passa por aqui e liga ao tanque. Vamos furar aqui o chão do nosso alçapão, que é por onde o tubo vai passar por aqui e depois vai sair por aqui. Neste momento não temos a certeza se o tubo chega para sair por aqui e entrar aqui, porque não é muito comprido o que eles enviam. Mas é a única maneira, porque o tubo não dá para dobrar mais e vai ter que subir na vertical e depois é que conseguimos fazer a curva. Se não der, vamos ter que encontrar extensão de tubo ou qualquer coisa. Ok, o furo parece estar diretamente acima do tubo e agora é o momento da verdade. Não tanto se o tubo cabe ali, porque sabemos, o problema vai ser se chega até cá ao fundo. Então? Não. Vai 5 cm. 5 cm, vai.